28 minutos. Fernando Aguiar lança Juninho, que com um cruzamento milimétrico oferece o gol do Afari. O Beira-Mar volta a marcar. Juninho Petrolina é o autor do gol. Estavam a gelar as bancadas do 1º de Maio. Agora Juninho Petrolina. Está ele a pôr no chão e a tentar acelerar o ataque. Bem jogado sobre Paulo Bento. Sobre Rui Bento, perdão. Bruno Ribeiro. Uma palmada ali de Tiago. Insiste Juninho. E é Beto que impede que a bola vá para a baliza. Já marcado para a zona de ação do Tiago. Largou, pode ser o gol, é o empate para o Beira-Mar. Tiago fica ali a pedir uma falta que não me parece ter existido, até porque ele faz o lance fora da pequena área.